Oh, Japan's blocker, they're absolutely on fire. Finding the mark. How about Lippmann? Oh, wonderful blocking. You can see the frustration there for Lippmann. That doesn't happen that often. And again, back to back, powerful blocks. That was almost it. Great no blocking there, and swat it back over. Great bit of blocking there, though. That was. Essa etapa, jogadora que atuou no Rio de Janeiro. Olha aqui! Tocaço da Gravit! Desce slots! And blocked out of it, and that'll do it. Lloyd and Dixon there together. Mergulha de Atinzu. Olha a Kong entrando no bloqueio brasileiro. Espetacular a Delícia! Ela construiu um muro, botou arame farpado, cerca eletrificada. A Delícia! Roberta Carol! Nossa, voltou um tocaço da Laço agora. Isso não pode passar, Sérgio. Pelo amor de Deus. Que amor um pouco fez agora? Com isso, isso não pode passar. Burnett directed back into Martinho. The block is there. Kelly Keller has had a quieter second set, but she completes it with a great block kill. Lloyd levanta de frente, Laço, um bloqueio da Tandara. Great block. Kelly Keller is there. Milenkovic, Zivkovic é pra Boskovic, voltou no pé! Desce Boskovic, o jogo tá empatado! Problema pro lado da Sérvia, que estão achando a Boskovic, né?